Bem, pessoal, como sabem, hoje é um dia triste porque Rogério Samora, nosso querido ator, faleceu hoje de manhã, de quarta-feira, 15 de dezembro, aos 62 anos de idade. Como sabem, ele era um dos atores, um dos rostos habituais da ficção da SIC e sofreu uma paragem cardiorrespiratória durante as gravações da novela Amor, Amor. A estação, liderada por Daniel Oliveira, já reagiu nas redes sociais, através da página oficial SIC Oficial, dizendo o seguinte: "É com profundo pesar que a SIC lamenta a morte de Rogério Samora, um homem e ator notável, com um talento ímpar na arte de representar. Vivemos momentos felizes e inesquecíveis que ficarão para sempre na memória de todos. A toda a família e colegas, endereçamos as nossas sentidas condolências." O ator, Rogério Samora, participou em várias séries e novelas da SIC, entre as quais destacamos Médico de Família, Jornalistas, Ganância, Residencial, Tejo, Fúria de Viver, O Jogo, Rosa Fogo, Sol de Inverno, Mar Salgado, Poderosas, Amor Maior, Golpe de Sorte, Nazaré e Amor Amor, que foi o seu último trabalho. Obrigado, Rogério Samora. Estas foram as palavras, então, da página oficial SIC Oficial.